Então, gente, tô aqui. Provavelmente vocês estão confusos, não é só vocês, eu também estou. Eu atualizei para 1.16, só que aconteceu uma coisa. O gênio aqui esqueceu de verificar se tinha mais alguma coisa para fazer aqui na 1.14. E eu descobri que tem como conseguir a Bedrock no modo sobrevivência sem usar criativo, tipo, mod nenhum. E eu descobri isso depois de eu ter atualizado meu mapa. Então eu tive que voltar num backup que eu não tinha entrado na 1.16 ainda. Perdi o que eu fiz no Nether, mas valeu a pena. Porque, na minha opinião, eu ter uma Bedrock na mão vale muito mais a pena do que ter explorado o Nether. E eu posso regravar. Já a Bedrock, provavelmente, eu nunca mais vou poder ter esse bloco na minha vida. Do tanto de tempo que eu jogo esse jogo, eu nunca na minha vida pensei que eu poderia ter esse bloco no sobrevivência. E basicamente foi isso. Aí no início vocês viram eu pegando alguns recursos, que são os principais, que era o Beacon e os Totens. Que você usa muito Totem mesmo. E é uma coisa tão sensível que eu tive que ativar os botões para eu saber onde que eu estava apertando. Qualquer toque em falso, eu explodo tudo e tenho que refazer tudo de novo. Então por isso que eu ativei os botões para fazer essa máquina. Caso vocês queiram fazer essa máquina no mapa de vocês, né? Eu sugiro que vocês não atualizem ainda e façam na 1.14, porque na 1.16 ela para de funcionar. E é o seguinte, esse bug funciona usando o boneco de neve. O boneco de neve substitui o bloco de Bedrock pelo bloco de neve. E no exato momento em que você quebra, o bloco de neve é substituído pelo bloco de Bedrock. Aí quando você quebra a neve, em vez de dropar a bolinha de neve, dropa o bloco da rocha matriz. E eu fiz, consegui o primeiro. Depois de aproximadamente 20 minutos tentando bugar naquela máquina, eu consegui. Se você quiser fazer essa máquina, vai ter dois links aí na descrição. Um do gringo que criou e outro de um brasileiro que recriou essa farm para você conseguir entender mais fácil. Depois de 22 minutos, 28, 22, não lembro, eu consegui a primeira rocha matriz, que é essa aqui que tá na minha mão.
E para eu conseguir duplicar, eu utilizei esse bug que eu mostrei para duplicar as minhas maçãs. E ela funcionou bem com o bloco de bedrock. Ativa, desativa a alavanca, abre o baú, pega a pedra na mão e dropa para fora do baú. Uma para o baú e outra para tua mão. Assim você consegue duplicar a sua pedra indestrutível do jogo. E essa que tá na minha mão aqui, se eu colocar ela no chão, simplesmente não vai ter como eu quebrar ela mais. Então, uma dica primordial que eu dou pra vocês é: se você joga em servidor, proteja essas pedras o máximo que você puder. Porque se alguém pegar essas pedras e colocar aleatoriamente no seu mapa, você tá ferrado pra conseguir tirar. Eu vou dar um exemplo aqui pra vocês, mas numa área que provavelmente eu nunca vou usar. Pra vocês verem o medo que eu tenho dessa pedra, eu vou até longe da minha base. Nossa, aqui ainda tá perto, pera aí. Vamos enterrar aqui pra provar que isso aqui realmente é uma bedrock, mano. Coloquei. Coloquei duas, droga. Eu não devia ter colocado duas, velho. Eu coloquei sem querer. Mas enfim, olha só. Nessa versão tem até como eu tirar. Vamos vir aqui na nossa base. Porque existe um bug que... Sinceramente, eu tô com preguiça. E se alguém ver aquela pedra, é só ela ver esse vídeo aqui que ela vai entender muito bem o que tá acontecendo aqui, né? E óbvio que eu sou muito previsível. E eu dupliquei essa pedra muitas vezes. Está aqui. Eu até renomeei os baús dela, né? Tá aqui bonitinho. Pedras indestrutíveis, e esses blocos vão ser muito bem protegidos. Eu vou colocar todos dentro do meu baú doente. Os outros itens que eu dupliquei eu vou deixar em áreas abertas, porque eu não tô nem aí se eu perder, já que eu não vou usar de nenhuma forma. Eu dupliquei, mas eu não vou usar. Provavelmente o único que eu vou usar vai ser a maçã, porque ela não tem crafting, então eu vou usar a maçã. E pra quem tá perguntando por que tem esse tanto de cooker box, é porque eu tô tentando arranjar um jeito de armazenar essas canas de açúcar, né? E eu fiz aqui um sisteminha pra ver se eu consigo. E aqui dentro tem algumas canas de açúcar, né? Eu vou colocar todas em um sugar box ou ligar todas em um funil para poder encher uma a uma, né? E se você tiver um sugar box, é só você colocar os itens que você duplicou dentro, que tem como você duplicar a própria sugar box. Você pega ela, pega assim na mão e dropa para fora do baú. Aí você duplica o que você tem. Logo aqui já tenho duas sugar box cheias desse bloco. E agora você deve estar se perguntando: pra que que eu vou querer essas pedras, né? Primeiramente, quando eu for construir qualquer coisa com ela, eu vou ter que fazer um backup, porque se eu errar qualquer bloco, não vai ter como eu consertar. Então, o que você pode fazer é uma jaula para o Wither, para poder fazer a farm de rosa do Wither, uma farm de obsidian ou uma farm de pedregulho. Principalmente aqui no Bedrock, já que não tem bug que duplica TNT, né? Só TNT em item, mas não a TNT explosiva como tem no Java. Então, acho bom você ter, já que provavelmente você não vai ter outra chance de conseguir esse bloco. Infelizmente ele não funciona na versão Java, né? Como eu já disse antes, talvez. Por isso que eu já vou armazenar uma boa quantidade desses blocos, que literalmente são impossíveis de conseguir. Isso aqui foi muita sorte de todos, porque até para eu conseguir bugar demorei meia hora para conseguir uma. Agora imagina para conseguir outro bug, para conseguir esses blocos na 1.16. Uma outra coisa que eu queria fazer nessa versão, antes de atualizar, a gente vai atualizar o nosso jogo agora, mas eu tenho que fazer uma coisa, que é o seguinte: eu já comentei com vocês que não tem bug de duplicar TNT, né? Meu plano era fazer uma mineração no Nether usando TNT, carrinhos de TNT, né, voador, mas infelizmente não tem como, já que na versão Bedrock não tem esses bugs. Então aqui eu vou tentar fazer uma TNT e duplicar ela antes de atualizar. Aí a gente já vai poder minerar de boa. Eu poderia usar cama, mas eu acho que cama é muito perigosa. Então vamos descer aqui e quem sabe a gente tenha alguma pólvora para poder fazer a primeira TNT. Inclusive esse armazém aqui, ó, tá um pouquinho mal feito. Eu fiz antes de atualizar também, tá? E se vocês quiserem que eu faça um tutorial desse armazém podre aqui, eu posso até fazer, mas não vale muito a pena, porque é só um monte de baús com algumas interframes, então nem sei se vale muito a pena fazer um vídeo fazendo ele, já que eu fiz um armazém já faz mais de 10 vezes só nessa série. Enfim, vamos ver aqui se a gente consegue fazer uma TNT. Aí, conseguimos fazer uma TNTzinha. Por enquanto, já que eu sei que ninguém vai entrar no meu mapa, vamos colocar essas sugar box aqui no chão e vamos tentar duplicar essas TNTs que estão na nossa mão. Beleza, consegui duplicar uma quantidade boa aqui para fazer um sugar box lotado de TNT. Agora o que falta...